Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo no canal Gamer Liu Games. E, caras, acabou de ser anunciado, né, lançado, mostrado oficialmente para o mundo todo o trailer de anúncio de Assassin's Creed Valhalla. Eu acabei de sair para almoço, né, agora são meio-dia e alguma coisa, deixa eu ver, meio-dia e 10, né, e eu não pude ver. Então, eu vou ver agora com vocês aqui. Eu tô que eu não me aguento, caras. Então vamos lá. Deixa eu colocar ele aqui pra rolar. Eles não têm coração. São bárbaros sem fé. Assassinos que matam sem nenhum critério. Eles profanaram as terras sagradas da Inglaterra. Terras que nunca irão proteger. Nunca irão amar. Chegou o momento de falar com eles em uma língua que irão entender. Cara, isso é um filme. Escudos. Odin está ao nosso lado! O próximo final de ano, faça a pré-compra, né, agora. Puta merda, cara. Olha isso aqui. Caraca, perfeito, perfeito. Meu, deixa eu até voltar aqui. A lâmina, cara. Meu, estremeci. A lâmina, olha aí. É no mesmo esquema da lâmina do Dario, saca? Em cima, velho. Puta.
Galera, incrível! Eu tô muito feliz, espero que todos vocês que viram o trailer também. E eu mal posso esperar pra poder falar mais sobre tudo isso aqui com vocês aqui no canal, pessoal. E Ubisoft tá de parabéns, vai ser um baita jogo, né? Pelo CG, é que CG não dá pra ter muita noção, né? O CG de Assassin's Creed já é sempre incrível, né? Mas, assim, eu tenho certeza que logo por esses dias nós vamos ver o game em si na nova geração e a gente vai se falando, beleza? Pessoal, obrigado por tudo, por acompanhar e Skull pra todos nós! Bora!